Eu tenho uma paciente. É uma moça. Há 4 dias, um homem se matou bem na frente dela. E desde então, ela tem visto uma coisa. Uma coisa que finge ser outras pessoas. O homem que ela viu se matar, ele disse que ele via exatamente a mesma coisa. Só me falou o que você quer de mim. Me explica o que é. Eu não sei. Eu não sei. Por que todo mundo que vê isso tá morto e o senhor tá vivo? Por quê? Por favor. Senhor Telly, o senhor pode ajudá-la, pode ser? Por favor. Manda o policial sair. Isso não vai rolar, parceiro. Manda ele sair. Eu te digo o que eu sei. Joel, por favor. Eu tô lá fora, tá? Eu tentei pesquisar tudo o que eu pude sobre essa coisa. Existiram outras correntes no passado. Eu achei uma que estava no Brasil há alguns anos. E o cara de lá escapou dessa corrente. Matando o vizinho e passando para a mulher desse vizinho. A sua paciente. Ela vai morrer. A não ser que ela mate alguém. Esse é o único jeito de se livrar disso. É o único jeito. Ela tem que garantir que tenha uma testemunha pra isso ser passado adiante, porque essa coisa precisa que o trauma se espalhe. Isso é o que dá poder pra ela. O trauma. A sua paciente tem que fazer bem feito. Fala pra ela usar uma arma e fazer a maior bagunça que puder. Eu não posso matar alguém! Você? Você tá com ela? Não, não, não. Por que você veio até aqui? Você não vai devolvê-la pra mim. Sai daqui! Sai daqui! Tire ela da minha frente! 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 Ah! Oh! Oh! Peraí. O que aconteceu lá? Nada. O que ele disse? Nada. Como nada? Ele tá completamente doido, Joel. Thank you.